Olá pessoal, muito boa noite. Estamos começando aqui mais um episódio de Diálogos, episódio número 8. Hoje é dia 27 de setembro e nós estamos falando direto aqui da Vila Madalena, em São Paulo. E o papo de hoje, bom, o papo de hoje, o tema é Não Poderia Ser Melhor. Nós estamos aqui, vamos falar sobre educação integral. Talvez seja o primeiro programa de oito que eu começo sabendo sobre o que é o tema. É impressionante. Eu estou de novo com a Delmar aqui comigo, tudo bom? Uma alegria renovada É. estarmos Eu estou juntos. acostumando com Eu você também, aqui. Maurício. Está ficando bom esse negócio Tá aqui. ótimo, Está tá virando ótimo uma para mim. cozinha aqui, isso aqui Melhor já, né? ainda. Gratidão. Educação integral é aquela que a Aquela. gente tinha quando mandava os filhos para o internato e ele ficava lá período integral. Você tem duas opções, né? Ou meio período ou período integral. Então você escolhe. Exatamente, exatamente. Tá explicado, todo mundo já conhece, então a gente Já. não precisa fazer o programa Nada, hoje. já podemos nos despedimos e está tudo certo. Tá certo, hoje o papo vai ser bom. Educação, o tema é importante e tá bom. E para conversar com a gente, Ah, uma alegria grande, quem que a gente né? tem aqui conosco hoje? Nós vamos chamar a Mari, Ai, olha ela aqui, ó. Aí, a Mari. Oi, Boa Mari. noite. Tudo bem com você? Tudo ótimo. Melhor agora. É, né? Estamos em família, né? Nós estamos na cozinha em família hoje. Olha, que Olha, delícia. olha só. É, a Mari é filha da Delmar, ou a Delmar é mãe da Mari. Isso. E a Mari está. Onde você está, Mari? Conta aí para nós. Então, eu estou na Inglaterra, no sul da Inglaterra, numa cidade, perto de uma cidade chamada Totnes, que para quem tem momento de cidades em transição, foi onde começou das cidades em transição aqui em Totnes. E eu estou numa tipo universidade que é bem diferente, uma Schumacher College, Schumacher College. que é uma proposta bem inovadora e a gente vai falar aqui quando a gente vai falando de educação. Que legal. Agora, vocês duas são psicólogas? Isso, eu estudei psicologia e atualmente sou diretora do Instituto Evoluir, Evoluir. onde um dos pontos do Instituto, eu diria que é o core, né, o centro, o coração, é a educação. É, porque a terapia nada mais é do que uma autoconhecimento, que é a autoeducação, de Transformação, né? transformação. Você vai cuidar do corpo, o que que é? A educação é conhecimento sobre o físico. Ah, vou fazer uma meditação, o que que é? Educação no campo sutil, né, de entender esses movimentos. Porque aquela ideia de que educação é só a sala de aula, sentar, professora, isso está ainda muito restrito, né? É, totalmente. E a Mari também é psicóloga e também está intimamente ligada à educação, né? Você tem mestrado em educação. Fala um pouco de você, Mari, para o pessoal saber aqui. Então, eu sou psicóloga também, inovei na minha carreira, bem diferente da minha mãe e do meu pai, que também é psicólogo. Verdade. E eu fui fazer mestrado na área de educação na Espanha e trabalhei bastante tempo, com projetos educativos aí no Brasil, na Espanha. E os últimos 3 anos eu morei numa cidade internacional no sul da Índia, que o nome é Auroville, e nós somos, né, 2.500 pessoas do mundo inteiro, 40 países diferentes. E lá eu também me dedicava à educação e desenvolvi um projeto com a questão do lixo para as escolas, que eu também vou contar para vocês. E atualmente eu estou fazendo uma pós-graduação aqui em economia. Então, também Economia, vamos. economia mesmo? Economia, então, na verdade, chama economia para transição. É um novo olhar sobre avaliar o mundo que a gente está vivendo e como a humanidade tem reagido e atuado no planeta e que soluções que a gente pode encontrar para melhorar o mundo que a gente está vivendo. Olha que legal. Bom, o papo hoje promete muito. E eu queria começar, talvez, com uma questão para vocês sobre como é que vocês veem o papel. Bom, quando a gente fala de educação, né, acho que naturalmente a gente se remete ou é remetido às escolas, à educação formal, às universidades e tal. Então, a gente pudesse começar o papo por aí, né? Qual é o papel? Eu falei da escola integral no meu conceito no começo do programa. Vamos ver se eu mudo o conceito no final do programa. Opa. Vocês têm essa responsabilidade, né? Como é que a gente define o papel da escola hoje em dia na sociedade? Como é que você vê? Você como mãe, psicóloga, envolvida profundamente com processos de transformação das pessoas?
É, uma vez que você entra em contato com a abordagem integral, é dissonante, há uma certa incongruência do que nós vivemos no dia a dia e o que poderia ser já. Porque se você tem os espaços, tem as crianças, as pessoas de maneira geral, e nessa visão integral, o que, que seria... Aí nós podemos fazer um paralelo, né? O que, que tem de semelhante, o que, que é convergente e o que não é. Imagina uma escola onde você pudesse levar em conta essas dimensões, por exemplo, a física, mas nós tivemos educação física e muitas escolas têm a classe ou a aula de educação física, né? Mas aí não quer dizer que você tenha uma consciência corporal, né? Que isso te traz... Nem um pouco, né? Por isso. Nem um pouco. Então, quando nessa abordagem integral, tudo você leva para a consciência, né? As escolas, falamos isso a semana passada com o Fred Porto, você estudou em alguma escola que tinha aula de educação emocional? Quer dizer, dar nome para as emoções. O que, que eu estou sentindo agora? Que nome tem? Como é que eu lido com as emoções? Né? Eu, além de dar nome, o que eu faço? Eu transformo? Porque se na natureza nada se perde, tudo se transforma, isso é uma lei. Para as emoções também. Tem pessoas que falam, ah, eu quero arrancar de dentro de mim. Quer dizer, você não arranca dentro de você. Você transforma os sentimentos. Então, uma escola que levasse em conta essa dimensão emocional, a escola que levasse em conta também o cognitivo, que é onde hoje mais as escolas se focam, né? na dimensão cognitiva, estudar o intelecto e vão passar informação, informação, informação. E a questão da educação também mais sutil, dos campos sutis, de percepções, né? Onde, dos campos, como é que está o campo na sala, fazer uma meditação assim que se começa, entender... Hoje em dia já tem tantas pesquisas, quanto a meditação ela traz de benefícios. O Fred falou uma série semana passada. Imagina você ter aula de meditação desde pequenininho para saber meditar. É, aula para desenvolver a inteligência interpessoal. Entender o outro, saber, né, falar com o outro numa dimensão mais global, mais integral. E o contato com a natureza. Né? E também entender o teu costume, o costume de repente, numa escola que você tem multiculturas... Entender o costume do outro, entender os valores, as crenças do outro. E o contato com a natureza, quer dizer, você ter um espaço onde você possa se relacionar e lembrar de onde você vem. Né? E essa questão mais de dimensão universal também, a questão do universo, das estrelas, enfim. Então, você já imaginou uma escola que você experimenta tudo isso, vive tudo isso nessas dimensões todas, experimentando fisicamente, com sensações, com cheiro, com práticas, com experiência, respeitando o cognitivo também, com informação, e percebendo numa dimensão mais sutil as redes onde tudo isso está engrenado, né? Levando em conta, pois é. Então, eu sinto que é nesse caminho. Agora, ele pode levar em um certo tempo. Muito tempo. E para você, Mari, como é que você vê o papel da escola hoje? Com as experiências que você já viveu, né? que não são poucas. Né? É interessante, enquanto minha mãe estava falando, eu fui lembrando um pouco de algumas das iniciativas, porque dentro da abordagem integral, que fala-se muito de Sri Aurobindo, que foi um filósofo indiano, e que tinha uma colaboradora espiritual, que o nome dela era Mira Alfassa, mas mais conhecida carinhosamente como Mãe. E a mãe, ela revolucionou a educação na Índia, criando uma escola. E ela falava muito que a gente tem esse conceito de que a escola é o fim, né? Eu vou, estudo, faço universidade, mestrado, doutorado, mas é sempre no intelecto e que em algum momento vai ter fim. E ela trabalhava muito o conceito da educação sem fim. Tanto que uma das escolas de Auroville, o nome é A Última Escola. E aí A Última Escola, não representando o fato de que não deveriam haver mais escolas, mas que a vida é uma escola e que os espaços como as escolas, elas deveriam estar abertas para que as pessoas pudessem constantemente estarem revisitando e se conectar e estudar e trabalhar aquilo que elas acreditam, né? Então, isso para mim é muito importante. A gente... Olha aí o site de Auroville. Eu acho que é importante a gente ter essa visão de que a educação, ela não tem fim, né? Ela não é aquela coisa, ufa, vou chegar no terceiro colegial, ufa, vou terminar a faculdade, acabou. Então, para mim, isso é muito importante. E a questão que a minha mãe estava falando da meditação,
É muito interessante, porque a gente também tinha lá, numa das escolas, na verdade, em todas as escolas, o que eles chamam da consciência através do movimento. Porque quando a gente fala de criança pequena, é difícil falar para uma criança pequena, para e medita, né? Porque, enfim, a gente não está treinado para isso. Se eu, dentro dos meus 30 anos e passando de 10 dias sem falar e ficar 17 horas, não consigo ficar sentada meditando, imagina uma criança que ainda não consegue entender o que está passando nessa nossa mente agitada. Mas tem um trabalho de começar a treinar desde pequeno, então é muito lindo acompanhar como crianças pequenas vão passando por meditações guiadas, visualizações, mentalizações, e aos poucos elas vão desenvolvendo mesmo essa habilidade ou essa ferramenta para o resto da vida. E aí eu gostava muito disso em Auroville, porque a questão da espiritualidade era uma coisa que permeava a educação de uma maneira sutil. Então não era discutido ou falado, mas tinha isso como parte do processo de educar. Sim. Então acho que para mim isso é super importante, assim, integrar a questão da espiritualidade, do progresso livre, da alma escolher o que ela vai estudar e como ela vai estudar no processo de educação. Omar, o que fez você mergulhar na área de educação? Que eu vi, assim, por exemplo, você fez um mestrado em Madrid, é isso? Isso. Sobre educação baseada em valores, que eu estou vendo aqui. Queria que você falasse um pouco, o que fez você mergulhar nessa história de educação e falar um pouco dessa tua jornada, por exemplo, de mestrado. É interessante, Maurício, porque agora que você me perguntando, eu parei para pensar, porque não foi um processo muito consciente, eu acho, assim. Na verdade, eu acho que isso que é o bonito da vida, que ela tem o caminho e a gente vai, se a gente está alinhado, vai caindo, né? Quando eu estava ainda na faculdade, eu tive a oportunidade de voluntariar com o Gilberto de Menstein. Uhum. E eu voluntariei exatamente em projetos de educação. E para mim foi muito marcante o potencial que a educação tem de transformar e impactar as pessoas. E se a gente usa a educação como a ferramenta que ela é no processo de desenvolvimento do ser humano, de formar pessoas que vão ser ativas para transformar a sociedade, que vão fazer o papel delas na existência de uma maneira ativa, proativa, de, enfim, fazer o mundo acontecer do jeito que ele é, eu acho que isso me motivou muito, porque eu acho que quando a gente ainda fala com as crianças, com os adolescentes, ainda tem uma pureza e uma abertura para aprender que é muito bacana. Uhum. Então, eu acho que isso me levou muito a escolher. E quando eu fiz o mestrado em Educação e Valores, foi bem importante, porque a gente fala que, assim, o preconceito ou o desconhecido gera medo. Uhum. E na criança e no adolescente, isso acaba virando o que a gente vê de bullying, os casos de bullying, né? Que não são poucos. E o mestrado, que não são poucos, e que é muito triste, porque muitas vezes é por desconhecimento, por influência dos próprios pais e dos valores que não são ensinados em casa, por modismo. E na Espanha, naquele momento, tinha uma questão muito forte da questão da imigração. Então, a gente trabalhava exatamente em desmistificar o que é certo e o que é errado e o que vem sendo ensinado para a gente desde tanto tempo. Então, acho que essa possibilidade meio alquímica do educador é o que me fez escolher ou querer me dedicar à questão da educação. Muito legal. O Newton, vocês estão sendo super, super educadas aqui em tratar essa história da educação, mas o Newton, sim, chutou o balde aqui. Vamos lá, Newton. Ele disse o seguinte, ó, um erro de caminho fatal na educação atualmente é formar pessoas para o mercado de trabalho, não isso, para a vida. Perfeito. Linha de montagem para as empresas. É isso. Uau. Linha de montagem de gente para trabalhar isso nas empresas? É isso. É, então, é isso mesmo. Estava aqui pensando enquanto... Que, aliás, foi uma das conversas com a Iracema antes de começar. Uhum. Não é? Por isso que eu quis colocar primeiro a questão da abordagem integral, como é que ela vê, para a gente começar aqui. Uhum. Né? Aí vamos olhar o que está acontecendo. Né? E aí, se você for olhar também, vamos olhar no processo de evolução. Né? No início aqui, éramos nômades, concorda, no planeta? Nômades, caça e coleta. Uhum. De caça e coletas viram clãs, são as tribos, uhum, que ainda temos tribos em pouca quantidade, mas temos ao redor do mundo. Uhum. As tribos vão se estruturando, né? E há uma necessidade de aparecer o quê? Regras. E aí você tem um outro movimento, onde você tem o Estado, onde você tem
também uma organização dos militares, da igreja, uhum. e a escola segue esse mesmo padrão. É verdade. Se você vê, todos enfileirados, todos cantam o hino. Agora não sei como é que está, estou lembrando da minha. É, né? Era assim também, tinha que jurar a bandeira toda jurar a bandeira dia, todos né? os dias. O professor cantar. Entrava na sala, você tinha que levantar. Né? O diretor, quando entrava, tinha que levantar. É. Então, assim, de que modelo vem isso? Do modelo militar. É, bem militar. É, bem militar. Você está falando agora, eu lembrei até, eu cantava todo dia, era até hoje, outro dia passou o hino da Marinha, quer dizer, qual cisne branco que é em noite de... Nossa, nossa que, senhora. É essa, nossa, por isso. Então, você vê que tem... Né, conceito era esse. É tão forte que é militar, uhum. e está guardado, porque se é todo dia que você canta, é o hino à bandeira, é o hino ao Brasil, enfim. Então, é quando ele diz que... E aí você vem no processo de evolução. Qual foi o próximo passo? A Revolução Industrial. Uhum. O que fez a Revolução Industrial? Trouxe essa questão para a escola e para o modelo. Tem um livro que eu já até indiquei aqui, né, que é A Maternidade ao Encontro da Própria Sombra, já falamos uhum. dele. Uhum. Até a maternidade. Quer dizer, se for falando de escola, vamos falar de nascimento. O que é uma maternidade? Eu sei que agora tem o parto humanizado, alguns hospitais estão indo por aí. Mas pega um berçário, uma série de bebês recém-nascidos e duas, três olhando. Isso não é uma linha de produção? Total. Ué, então vai falar de escola? Vamos falar de nascimento. É verdade. Só que pega a criança, que ela está onde, essa criança? Na barriga da mãe. Ela está de que jeito ali? Acolhida, calor. Imagina, você tira essa criança do ventre da mãe e você já leva para um monte de outra criança chorando. Se põe no lugar da criança... Onde essa criança tinha que estar? No colo da mãe. É quase insano. É, se são 9 meses de vida intrauterina, ela propõe, a Laura Gutmann, 9 meses de vida extrauterina. Uhum. 9 e 9, que é quando a criança começa a engatinhar. Porque, assim, um bebê que... Um animal que nasce, você pode ver, ele já não vai mamar logo? Cachorrinho, quase. Gatinho... Imediatamente, quase. Imediatamente. Agora, para um bebê ir até a mãe e mamar, quanto vai levar? Até ele engatinhar sozinho? 6 meses. É, fácil. Tá? Então... Nós vamos falar de educação, mas já que é para chutar o balde, vamos... O Newton que chutou. Que estimulou, já vamos chutar também, né, Newton? Então, eu concordo que aí você tem um processo que não adianta só a gente bater, mas assim, vamos... Como é que faz o processo de transição? Claro, como é que você muda, né? Mas o que ele diz, eu concordo. Infelizmente, por que que prepara as pessoas para o mercado de trabalho? Porque é o cognitivo. Você vai ali, assim, é um modelo, tem um X, né? O professor já tem uma estrutura de aula onde ele tem que passar o conteúdo e o aluno está ali passivo recebendo aquele conteúdo. Então, você vê alguns professores, outro assunto que nós falávamos também, o fato de eu ter nascido na Espanha, quando cheguei ao Brasil e fui para a escola, minha mãe já falou, ela falou, olha, eu sei de história espanhola, geografia espanhola, tiver dúvida, pergunta na escola. E eu sei o que me custou levantar a mão para perguntar coisas que eu não sabia. Você, é o que ela falou do bullying. Chacota, alguns professores não gostam que você pergunte. Enfim, então eu concordo com o Newton. E é, assim, se ao mesmo tempo é algo desagradável, algo ruim, é um desafio para a mudança. Claro. Porque se tudo evoluiu até agora, quais os caminhos, as brechas... para que passos sejam dados no sentido da educação, né? Mais restrita, que é o que ele está propondo, né? Para algo mais abrangente. A Mari falou de Auroville, quando eu estive lá a primeira vez. Eu lembro que uma coisa me marcou muito nessa questão das escolas que a mãe fala, que é se você estuda algo que é lógico, analítico, mais do hemisfério esquerdo, então, vai fazer algo para o hemisfério direito também. Então, vai arte, música, dança, teatro. E se você já trabalha com algo do hemisfério direito, a arte, algo mais espacial tal, então, vai fazer um curso de filosofia, algo que te desenvolva também os dois hemisférios. Mas aí a escola é bem racional, né? Ela puxa bem para a maioria das escolas. A maioria das escolas. Puxa bem para o intelectual. Para o intelectual, cognitivo, racional. Bem racional. Você, Mari, o que você acha dessa história? Eu acho que a gente precisa lembrar que assim, a educação... Você pode concordar e discordar com a sua mãe. Ela está longe, não vai ter bronca. Não vai ter bronca, acabou aqui a meia-noite, eu já vou dormir. Não, eu concordo com a minha mãe e concordo com o Newton. E eu estava pensando, enquanto a minha mãe estava falando, que tem uma questão que a gente não pode esquecer, que a escola é onde a gente passa
assim, a gente vai super cedo para a escola, né? 4, 5 e hoje em dia até menos, 3 meses, acabou a licença maternidade, as crianças estão crescendo. Então, a escola é responsável por grande parte da educação. E ter um ser humano por tanto tempo para ser educado, além de ter uma responsabilidade muito grande, acho que tem uma coisa do poder que a educação tem, ou de formar pessoas que pensam, ou de alienar. Então, acho que a gente não pode esquecer também que hoje em dia, para o sistema que a gente vive, para as necessidades que a gente criou, é muito difícil querer desenvolver pessoas que pensem e que possam se rebelar contra o sistema e tomar, enfim, as rédeas e fazer um sistema que funcione de uma maneira diferente. Então, acho que a escola, infelizmente, ela também funciona um pouco como... Eu lembrei de uma história que era... O menininho, ele foi para a escola e ele estava na escola e a professora falava, eu quero que vocês desenhem uma flor. E aí ele ia lá e desenhava uma casinha. A professora vinha e brigava, falava, mas eu falei para você desenhar uma flor. Aí na outra aula falava, desenhem uma flor. Aí o menino ia lá e desenhava um carrinho. Aí a professora falava, mas eu falei para você desenhar uma flor. Aí de novo, terceira aula, ele ia lá, a professora falava, desenhe uma flor. Aí o menino ia lá e desenhava um chapéu. E a professora falava, mas que menino burro, eu falei para você desenhar uma flor. Aí, beleza. Aí passou um ano, o menino mudou de escola, foi para a escola nova. A professora falou, vamos começar, faça um desenho livre. O que, que o menino desenhou? Uma flor. É. Exatamente. Então, acho que é bem assim, simbólico a gente olhar assim, que poder a educação tem. Para mim, isso é uma coisa, minha mãe falou da questão do desafio, esse é um desafio. E quando a gente olha o cenário, assim, as escolas que formam para o mercado de trabalho ainda são escolas diferenciadas. A maioria das escolas, elas não formam, deformam, né? Porque os professores não estão bem capacitados, não recebem, não são valorizados. Eu tenho visto muito na internet e eu fico muito triste, porque assim, eu tive o privilégio de participar de uma escola maravilhosa, de ter professores que eu até hoje lembro com um carinho imenso. E eu não posso imaginar minha vida sem essas pessoas. E aí, tanto caso, outro dia eu vi na internet uma aluna atacando, batendo na professora. Então, assim, a que ponto chegamos, né? Se é uma escola que forma para o mercado, para o mercado de trabalho, a gente ainda tem até um degrau a mais. Porque, assim, infelizmente, a gente chegou num ponto onde o respeito, o valor e olhar para esse professor e reconhecer mesmo alguém que está ali para te guiar, para te dar, para trocar, né? Eu estava lendo antes, o Gandhi fala que o professor que... ele consegue ter como atitude a capacidade de saber que ele vai aprender mais com o aluno do que ele vai ensinar, esse é o verdadeiro professor. Uhum. Então, tem toda essa visão sistêmica, e que eu concordo com o Newton, infelizmente, neste momento, a gente passa por um momento como a educação, assim como todos os outros campos, a economia, o consumo, precisa ser revisitado. Está rolando aqui no chat um papo... sobre um filme chamado A Educação Proibida, que na verdade é espanhol, A Educação Proibida. Eu estava tentando entrar no site aqui, ver se eu consigo. Isso aqui é um filme, produção. Acho que é produção argentina, né? O diretor, pelo menos, é argentino. Né? Uhum. E é um filme que só está na internet. O site é educacionproibida.com. Eu achei aqui, eu acho que o trailer, vamos tentar olhar, um trailer de 3 minutos, acho que vale a pena a gente tentar. Vamos ver se a gente consegue aqui. Hoy en día la educación está prohibida. Muy poco de lo que pasa en nuestra escuela es verdaderamente importante. La escuela entonces no es ni siquiera el lugar de formación, es la gran guardería. No son más que espacios de tedio y aburrimiento. La educación sigue siendo lo mismo. Útil para que la cultura permanezca siempre igual y siempre se repita. Y las cosas que importan no se anotan en ningún cuaderno ni en ninguna carpeta. Esto, así como está, es una falta de respeto. ¿Cuál es el problema ahora? Es la tarea que nos toca. Para un poco, Martín, porque te conozco. Y el estudiante cree que lo único que tiene que hacer es repetir, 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 hasta que eso se le meta en la cabeza. Repitan. ¡Tres! En realidad nadie aprende, ¿no? Digamos, de forma forzada, no es aprendizaje. Lo cual es un adiestramiento canino. Eso no es educación. ¿Cómo enfrentarnos a las dificultades? No lo sabemos.
No nos lo enseñaron. ¡Córtenla! ¡Corte! Mariela, basta. Escúchame una cosa. La escuela tiene que ser un banco de experimentación. Una apertura de posibilidades totales. Nos enseñan a estar lejos unos de otros y a competir por cosas que no tienen valor. Todo el mundo habla de paz, pero nadie educa para la paz. La gente educa para la competencia y la competencia es el principio de cualquier guerra. Padres y maestros no nos escuchan. No nos preguntan nunca qué opinamos. ¿Cómo crees que vas a entrar a la facultad? ¿Quién te dijo a vos que yo quiero ir a la facultad? Hay madres y padres que ven al niño una hora al día. Usted ya todo aprobado, ¿verdad? Sí, mamá. ¿Cómo podemos esperar algo hermoso de ahí? No tienen idea de qué sentimos, qué pensamos o qué queremos hacer. Vas a tener que elegir una profesión. No puedes seguir jugando como un nene. Yo creo que los maestros actuales son hijos de un sistema. Si vos los dejás, vas a perder autoridad. No pueden hacer lo que quieren, ¿no? Bueno, igual parece que tenemos que pensar si le estamos dando o no importancia a lo que dicen. Es profundo lo que están diciendo, no es cualquier cosa. Una escuela donde no había, el estudiante no tenía que rendir cuentas a nadie, donde cada quien podía ser sí mismo. No hay un camino único, como que no hay un chico igual al otro. ¿El objetivo de la educación cuál es? Aprender. ¿Aprender qué? ¿Conocimientos? ¿O ir desarrollando unas capacidades humanas? Pues debido a esa escuela que hace que sea más importante ganar al otro que servir a la sociedad. Y en esos términos, toda educación que busque otra cosa tiene que ser prohibida. Uno no puede aprender libertad en teoría cuando salen de la escuela, luego ser libres. Los chicos tienen que ser libres en la escuela. O filme foi lançado na internet. Uau. É um jovem argentino, jovem mesmo, 26, 20 e poucos anos. E o filme está todo na internet, dá para olhar. Eu assisti, tem mais de 2 horas, um documentário brilhante que basicamente pega educadores do mundo inteiro, mais da América Latina, mais da América, Espanha também, educadores de escolas, na sua grande maioria, alternativas, né? Mas que dão esses depoimentos que estão aí, esses caras, a maioria deles são educadores, né? Eu assisti o filme semana, acho que retrasada, passada, e gerou um impacto grande. Eu venho sendo impactado por conversas como essas nossas aqui. Agora, a sensação que eu tenho é que, de fato, acho que uma de vocês duas mencionou, de que a escola começa a ser um elemento até destrutivo, né, de algumas das nossas habilidades, talvez, e que começa a fazer uma diferença grande na sociedade à medida que eu estou reprimindo uma série de partes do indivíduo. O que vocês pensam disso? Será que não seria melhor educar sem a escola? Fora da escola? Mari... Mãe, olha, ótimo. Eu tenho, assim, voltando, eu morar em Aurora, vi que todos os malucos do mundo acabam caindo lá de alguma maneira. Então, tem um casal que eles criaram uma, eles são veganos, eles 100% naturalistas, e uma das ideias que eles tiveram é exatamente essa: eles não criaram as filhas para ir, eles não obrigaram as filhas a irem à escola. Eles deixaram que elas decidissem se elas queriam ir ou não à escola. Elas não tinham ensino, não tinham que ler, era 100% uma resposta delas para o que elas queriam, o que elas quisessem, enfim. Eu, particularmente, não sei se essa é a melhor resposta, porque eu acredito que, embora a gente venha, sem dúvida, com um código de experiências ou de que faz parte de quem a gente é como indivíduo, o intercâmbio, a troca entre outras pessoas, outras crianças ou outras, é muito rica. E a escola, ela também traz, eu acho que uma questão de aprender esse convívio, aprender, é claro, de novo, não nos modelos que a gente conhece ou que a gente está acostumado na maioria das escolas, mas eu acredito ainda assim no poder e no valor da escola. Mas, de novo, acho que no fundo a gente está aqui para experimentar, e se os pais acreditam que para aquela criança que vem para eles essa é a melhor experiência nesse planeta,
é escolha de cada um. Eu particularmente acredito que nós somos seres sociais e como seres sociais, o fato de interagir com outras crianças fortalece quem nós somos como indivíduos. De novo, isso se feito de uma maneira em que leva em consideração quem a gente é, de desenvolver. Eu tenho uma frase que eu gosto muito, que é do Einstein, que fala: todo mundo é um gênio, mas se você julgar um peixe por sua habilidade de escalar uma árvore, ele viverá a sua vida inteira acreditando que é estúpido. Então, para mim, isso diz tudo. A escola, ela deveria olhar para cada um como o que ele é. Se eu sou um peixe, eu sou um peixe, mas assim, eu sou péssima em matemática e ótima em artes, eu vou ser avaliada pela minha capacidade de tirar a nota na minha prova de matemática. E isso, para mim, não é justo. Então, eu acho que a gente tem que tomar cuidado quando fala de educação para não jogar o bebê junto com a água da banheira, sabe? Acho que tem uma coisa importante da escola, faz parte, a gente tem mesmo que desvincular e criar nova família, a escola acaba sendo, mas de uma maneira completamente diferente do que a gente vê hoje. Enquanto a Mari falou, sabe o que eu penso a respeito do que você falou? Que eu gosto muito da evolução e da espiral dinâmica, né, do Graves, Dom Beck, eu gosto. E a sensação que eu tenho é, se nós chegamos até aqui com a história mundial e local, porque, né, nós temos o mundo e temos os lugares, né, eu penso que por que não extrair o melhor de cada período? Se nós temos dos índios, por exemplo, nós temos várias lições para extrair, né, do convívio, desse início, porque como é que eles transmitem os conhecimentos, como é que eles... Enfim, então tem toda essa história. Por que nós não podemos extrair, por exemplo, porque tem uma visão também, porque o cognitivo, porque é muito intelectual. Ué, o intelecto nos trouxe até aqui, nos trouxe tecnologia, nós estamos falando essa conexão toda, isso aqui foi com o quê? Não foi com meditação. Não. Não, pode ter sido um pouquinho do Steve Jobs, tal, mas não foi o forte. E tudo é plasmado, eu até entendo isso. Primeiro alguém tem uma ideia que está no campo sutil, pensa nessa, mas pensa na ideia, desenha a ideia. Essa ideia cria uma forma que vai... Então, o que eu entendo é assim, qual é o próximo salto na educação? Como é que nós podemos extrair o melhor, né, de tudo que vem até agora? Porque nos trouxe até aqui, de uma forma ou de outra. Então, você vê que é chocante nas cenas, eu não vi o documentário todo, vou assistir... Mas o que eles estão sugerindo? Né? Eles estão, e até por conta das constelações familiares e organizacionais, eu lembro que veio aqui, ela chama Mariane, esqueci o sobrenome dela, que ela é uma educadora, que ela trabalha com as constelações. Ela tem um livro que chama Você é um de Nós. A Mariane, acho que Mariane Franklin, não é bom. E ela trabalha com as constelações na escola. E ela esteve aqui no Brasil fez um módulo de uma formação que nós fizemos, né, em constelações familiares com a Mimansa. E é interessante porque ela diz que algumas escolas alternativas, elas querem fazer rupturas. Não, eu vou fazer diferente. Não, eu vou... Isso tudo não... Sabe? Ruptura mesmo. Isso aqui não presta, eu vou fazer uma escola que presta. Eu gosto muito das constelações que, assim... Para você fazer diferente, você precisa ter um olhar para o que foi até agora, do jeito que foi. Não adianta eu olhar para o passado e ficar criticando. Nós somos o produto até hoje. Então, se eu olho para o passado com respeito, se eu olho para o passado até com compaixão, e a partir daí, com esse olhar, sabendo que é um pilar, eu posso até construir um outro andar. Mas se não fico derrubando pilar e construindo, e derrubo pilar e construo, por que não aproveitar os pilares da evolução? Que eu sei que se você olhar, mas a evolução, o planeta tem não sei quantos bilhões de anos, 14, tá bom. Mas nós, enquanto espécie, aí, das pinturas rupestres para cá, são 50 mil. É recente o processo de evolução, se você tiver um olhar macro. Ele é intenso dentro da... Dentro da história da humanidade, do tamanho da história, ele é intenso, porque ele ocupa um intenso, espaço pequeno. Intenso. Então, e aí, se você for olhar para aí, então, como é que eu posso olhar para a educação? E ela trabalhou com crianças que vinham para a escola e os pais tinham ido para a guerra e ela trabalhava com várias etnias. E, às vezes, uma criança vinha e falava assim, fulano, um colega, ele não tem pai. Ela falou, como não?
Ah, não, o pai dele morreu na guerra. Você vê, é um hábito que a gente não percebe quando você fala para uma criança na escola, né? Não, ele tem pai, ele faleceu. Mas todos nós temos um pai e uma mãe. E o que ela fazia todo dia? É, sempre duas crianças de etnias diferentes, onde ela fazia um exercício deles olharem com muito respeito para aquelas dois colegas, lembrando que cada um deles tinha um pai e uma mãe, que tinha uma etnia, que tinha uma história, que tinha uma cultura, que tinham costumes e que eram muito diferentes, né, dos que estavam ali. Mas que eles estavam, naquele momento, juntos ali para um aprendizado, para uma experiência. É que se eles se... Então, você vê, são valores, como a Mari falando, e eu lembro dela, ela falando disso, é uma coisa tão bonita, e ela dizia, cuidado com escolas que querem fazer muito diferente, negando todo um passado. Não, é a partir, né, da escola, na escola pública. Quanto nós ouvimos só críticas, reclamações. Você percebe? Eu falei, puxa vida, mas e por que não olhar? Né? E como é que você faz, então, uma educação em grandes cidades? Me diz, quando eu vejo a quantidade de escolas, a quantidade de alunos que tem o estado de São Paulo, a cidade de São Paulo, que, tá bom, então que sugestões e que soluções a gente pode começar a apontar? Uhum. É simples para um professor estar diante de 40 crianças? Nem um pouco. Então, tá bom, e que outra opção? Né? Porque numa visão integral, que é muito bonito, os professores têm o seu pedaço no processo de educação, mas a casa também tem, pai e mãe também tem, uhum, né? Que muitas vezes, como a Mari falou, dependendo de quantas horas se fica e de quando se começa, é colocado para o educador uma carga muito grande. Uma responsabilidade de pai, total, de mãe, quase, total, de quase. Pai, de mãe. Então, da família, né? É, e aí, que também está configurada um pouco diferente hoje, né, Neumann? Que também está... Então, e nessa visão integral, você também tem a comunidade, claro, que entra na questão da educação. Aí, né? Entra no, é, você tem o individual e o coletivo. Como, ah, a Mari disse, tem um pedaço do processo de educação que é... Não tem pessoas autodidatas? Quer, claro, dizer, tem um pedaço que você precisa dar conta da tua autoeducação, mas tem um pedaço que é na troca, quer dizer, tem o espaço do nós, que é sagrado para integral, né? Uhum. Que tem o eu, tem o você e tem esse espaço da nossa relação que é maior que nós dois, claro, separadamente. Claro. Ó, o Newton vai continuar atormentando vocês aqui. Ele falou aqui. Eba! Eba! É, pessoalmente, no emocional, a escola foi um processo de deformação na minha natureza. Cada vez que mostrava o que realmente sentia, sofria bullying. Qual a proposta da educação integral para a educação emocional? Tem algumas propostas, Newton, de prática mesmo. Você já imaginou chegar na escola todos os dias e você primeiro começar com, como a Mari falou, uma meditação guiada, que dependendo da idade, você tem meditações guiadas. Então, você já entra num... Poderia ser desde pequeno mesmo? Ah, sim. Desde infância. E desde bem pequeno. Desde bem pequeno. Aliás, quanto mais cedo, mais fácil. Claro. As crianças assimilam as coisas de um jeito incrível. E curtem. Né? A Mari falou em visualizações. E hoje em dia, com a tecnologia, você pode colocar... Nossa, né? Então, você já entra em contato com uma dimensão mais sutil. Aí tem a questão mais emocional. Você já imaginou você chegar numa escola? Então, qual é a proposta da integral? Que pode ser num círculo, de repente as crianças falarem o que elas sentiram do dia anterior até aquele momento. Então, elas vão contar o que elas, alguma situação, e aí você leva para que a criança perceba o que contrai no corpo dela, um exemplo simples, né? Que nem precisa ir para a escola, que é o Newton traz. Mas, às vezes, uma criança assistindo um desenho, que acontece algo, o Rei Leão, quando morre o pai lá. Uhum. Eu já vi crianças choram naquele... As crianças choram. Choram. Quem diz para a criança pequena, e assim, olha, isso que você está sentindo agora, diante dessa cena, chama tristeza. Uhum. A criança está sentindo... Tô. Alguém diz para a criança? Não. Ela começa a sentir coisas, eu nem cheguei na escola ainda, onde ninguém diz que nome tem. Às vezes a criança está assim, né, apavorada com barulho ou com algum um trovão. Quem diz, olha, isso que você está sentindo agora chama medo. Uhum. Ou quando ela está com muita raiva, olha, isso que você está sentindo chama raiva. É o beabá, por isso que eu disse da outra vez. Repito que nós somos analfabetos emocionais, claro, e não tem nenhum desdouro nisso. Claro. Então, numa visão integral, imagina isso ser algo do cotidiano, né? Você sinalizar. Então, a criança conta o que aconteceu... do dia anterior até aquele momento, nesse círculo, onde, além dos fatos, as emoções que esses fatos trouxeram são falados, são nomeados e são transformados, né?
Porque um dos grandes pontos dentro da abordagem integral, na questão das emoções, é o 3-2-1 da sombra. É, o que, que é sombra? Tudo aquilo que me irrita no outro, quer dizer, o que eu não gosto em mim, eu não tolero no outro. Então, tudo que eu reprimo é projetado. Se, a palavra emoção quer dizer energia em movimento. Claro. Ela se movimenta, não fica parada. Então, outra proposta dentro de uma abordagem integral, e para mim, as sombras que nós vamos guardando são os lixos emocionais que nós não reciclamos e, de vez em quando, pedimos para o outro carregar por nós. Claro. E claro que o outro vai me incomodar. Ele está com o lixo dele, mas o meu, porque se ele pegou, ele tem uma afinidade. É verdade. É? Só que ele quer me devolver. É? E aí eu não quero pegar. E aí é uma encrenca. Então, tem exercícios práticos para isso. Uhum. E como disse a Mari, que como não tem tempo, uma das minhas propostas, tanto que eu utilizo para mim como nos ambientes em que eu atuo, é, por exemplo, 3-2-1 da som para adulto. Uhum. E é energético, porque assim, a mudança é tão profunda. A pessoa, quando ela se dá conta, ela acolhe a sombra, ela transforma. Tem relatos práticos de pessoas que elas, que de repente você não pode nem olhar porque te incomoda num nível, às vezes no trabalho, às vezes na família. E quando você faz esse exercício, que é relativamente simples, depois que você se habitua, o resultado é muito bom e é muito fácil. E como Jung dizia, né, é fácil ser bonzinho, quer dizer, a máscara de bonzinho. Difícil é ser inteiro. O dia para ser dia tem 24 horas. Tem a parte clara e a parte escura da alma. Claro. Então, quando eu olho para o meu lado não legal, e todo mundo tem um lado chato, né? Quando eu olho, quando eu acolho, então, todas essas propostas fazem parte de uma educação integral. Uhum. Onde aí você vê o bullying, ele nem tem muito espaço. Não, porque espaço o bullying aparecer, nada, né, mais é do que a sombra coletiva. Uhum. Onde tem a sombra individual. Aliás, um filme, um livro que virou filme, é O Efeito Sombra, do Deepak Chopra. Fantástico, uhum, para esse tema. Uhum. Né? Não sei se era por aí o Newton, mas ele continua aí escrevendo. E se a Mari quiser continuar... Não, ele tá dizendo isso mesmo, né, Mari? Como queria ter passado pela educação integral, fico grato de ter agora. A educação de um ser humano nunca acaba. É, e você tem oportunidades de se transformar a todo momento. Né? Essa é a grande magia. Né? Essa é. Você não precisa se reduzir ao que você recebeu. Né? Você pode se projetar. Quer falar, Maria? Maurício. Diga. É, eu queria só um pouco para complementar o que a minha mãe falou. Acho que tem uma coisa também, uma educação integral, que o professor deveria estar aberto também para se trabalhar. Porque uma frase que me marcou muito do filme, do trailer do filme, foi que um dos entrevistados falou que os professores, eles são frutos do sistema. Uhum. Então, a gente também não pode esperar que o professor ensine uma coisa que ele não sabe. O que ele não faz com ele. Então, acho que um grande aprendizado é como é que a gente desenvolve os professores como seres humanos na questão de educação também. Porque eles não passaram por esse processo. A gente não pode esperar que a gente, sem saber, e sem saber o próprio professor dar nome para suas emoções, que ele possa facilitar esse espaço para os alunos. Uhum. Então, acho que um trabalho muito grande que fazer também sempre é com os professores e com todo mundo, com a comunidade. Tem um conceito bem bacana que são as comunidades de aprendizagem, que é entender a escola como um elemento da comunidade, que não são apenas os alunos, mas os professores, os pais, a comunidade de entorno, e todo mundo é responsável pelo bem-estar e pelo desenvolvimento das crianças. Então, para mim, quando a gente fala de educação emocional, também tem que trabalhar bastante com os professores. E outra coisa que eu acho que a gente não pode esquecer é a questão da criatividade, né? E aí não tem idade para ser criativo, para tentar, de alguma maneira, colocar as nossas emoções para fora, e nem que seja no papel. Então, para dar um exemplo, aqui no mestrado, a gente tem uma aula que é para aprender a fazer diário. Engraçado, quando eu era pequena, eu adorava escrever nos meus diários e tal. E agora, de novo, aqui a gente está pegando esse conceito de usar o diário para a gente expressar as nossas emoções. Porque na sala de aula você está no mental, aprendendo conteúdo, discutindo, mas qualquer discussão e qualquer novo conteúdo desperta o lado emocional, sentimentos, como é que você se relaciona com aquilo, qual o significado que aquele processo que você está aprendendo tem. Então, assim, uma dica para as pessoas é
ter um diário mesmo, um diário de aprendizagem, onde você possa escrever as suas emoções. Então, por exemplo, uma das técnicas é usar a criatividade e a pintura. Vou mostrar para vocês uma página do meu jornal aqui para vocês verem. Não sei se dá para ver direito. Dá, de usar colorido, escrever, fazer flor. Eu ainda desenhei como criança. Mas, é não se julgar, é colocar isso para fora. Ou fazer o que eles chamam do escrita em queda livre. Pegar uma frase, quando você está fazendo um curso ou de alguma... E, enfim, imagina que você está aprendendo a respeito, como eu estou aprendendo aqui, de aquecimento global. Então, assim, para mim, a questão do aquecimento global me deixa. E aí escrever todos os sentimentos que vêm, tudo o que passa pela cabeça, sem julgar e só escrever. Porque muitos insights vêm desse processo de esvaziar a mente na hora de escrever. Então, assim, essa ideia de manter um jornal, agora que a gente já está maior, também ajuda muito no processo, como incluir o lado emocional no processo de aprendizagem contínuo da vida, né? E eu queria perguntar para a Mari um trabalho que ela também realizou em Auroville sobre o lixo, que eu acho que é muito interessante para essa nossa conversa. Porque, e a educação ambiental? Não estamos falando dela, né? Não. Falamos de vários, é que ele puxou a emoção. Acho que você podia falar um pouco, Mari. É, assim, é muito importante, né? Pelo que, enfim, a gente lá na Índia, a gente desenvolveu esse projeto, e aí eu tô vendo aqui, olha, gente, desculpa, mas eu tô lendo o chat, viu? Então, se vocês falarem alguma coisa, eu tô vendo. A Mariana perguntou se já existem escolas que utilizam a educação integral e qual é a proposta. Então, em Auroville, a gente tem muitas das escolas, enfim, quase todas as 14 escolas que a Auroville tem, usam os princípios da abordagem integral no seu desenvolvimento. E a gente tentou fazer um currículo, uma matéria que era só a respeito do lixo, usando os princípios da educação integral, tanto para o processo de aprendizagem como para o processo de preparação do livro. Então, a gente envolveu três das escolas para que participassem de todo o processo. Então, os professores e os alunos davam inputs no material que a gente estava desenvolvendo. Na fase de teste, a gente testou de novo nas escolas e recebeu esse feedback para fazer o material. E aí foi super interessante, porque um dos feedbacks que a gente recebeu é que os alunos, eles gostam de escolher o que eles vão estudar. E isso dá é como se você transferisse o poder, empowerment, né? Eu nunca sei essa palavra em português, mas eles se sentem empoderados, né? De querer fazer e estudar. Ah, então, olha aí, essa é o Wasteless, a nossa página. E o projeto chamava Garbology 101. E a gente divide algumas coisas com a questão do lixo. Então, educação ambiental é fundamental, porque a gente, por alguma razão ou por outra, se desconectou da natureza. E a gente não se vê como parte do sistema, né? É, a gente fala que é fazer, usar e descartar. E a gente esquece que, na verdade, na natureza nada se descarta. Em teoria, tudo deveria ser transformado. E é o ser humano que inventou esse conceito de descartar. Então, é super importante a questão da educação ambiental. Que é isso aqui que a gente está vendo, Mari? Então, na verdade, o que a gente... Agora você está na página do setor reciclagem. Esse é um site super bacana que eu, sempre que tem alguma coisa nova, eu divido. Eles fazem, dão ideias de como usar coisas que a gente não usaria para fazer as coisas mais inovadoras possíveis. Como é que chama o projeto que vocês fizeram? Chama Garbology 101, que na verdade é a tradução de Garbology, é lixologia. Eu ainda não consegui achar o nome em português, então se você que está escutando e participando tiver uma ideia, entra lá, curte a nossa página e me ajuda, porque eu não consegui achar um nome divertido para o currículo. E eu já estou traduzindo para o português, aliás, se alguém tiver interesse também, eu tenho 6 atividades, porque são 100 jogos que a gente criou, e eu já traduzi 6, e que, se alguém tiver interesse, é open source, eu posso mandar para vocês, só pedir lá pela página do Facebook. Isso foi legal. Sabe que a Mariana, aqui que a Mari citou, ela está pedindo se você pode explicar o exercício 3-2-1. O 3-2-1 da sombra? Da sombra, rápido, sim. Ah, dá? Ele dá. É bem interessante. Eu posso dizer o seguinte, que... Bom, primeiro, uma provocação, né? É, pense em numa pessoa que te irrita com algum comportamento. Pense, todos nós temos, às vezes, próximo a nós, alguém que nos incomoda, nos irrita com alguma... numa situação. Agora, escolhe, nomeia, coloca num adjetivo que te incomoda nessa pessoa.
né, mas que te incomoda bastante. Pois é, dentro dessa abordagem, né, do 3-2-1 da sombra, isso que te incomoda é algo que você reprimiu em você e você projetou para essa pessoa. Né? Porque tudo que nos informa não é sombra, o que nos afeta é sombra. Então, se eu me incomodo, eu começo perguntando, né? Primeiro eu dou o nome, eu adjetivo, eu permito que o incômodo ele se manifeste. Então, isso eu acho interessante, né? Você observa, você é observador do que você está sentindo, escreve isso. Então, essa pessoa é inconveniente, essa pessoa é inflexível, o nome que te incomoda, é arrogante, é mentirosa, vai pondo o que te incomoda. E essa é a terceira pessoa. Ah, então, primeiro explicando por que 3-2-1 da sombra. Né? Todas as linguagens ou em todos os idiomas você tem a primeira pessoa, a segunda pessoa, a terceira pessoa, que são os pronomes. Uhum. Né? E por que 3-2-1 da sombra? Por que terceira pessoa, segunda e primeira? Porque é o contrário. Porque quando eu não gosto de coisas em mim, eu projeto e não tolero no outro. Então, a vida é muito generosa. Porque se eu quiser ver meu olho, eu preciso de um espelho. Como eu tenho dificuldade de olhar para as minhas questões ainda não elaboradas, a vida traz os espelhos, que são essas pessoas que me incomodam. Né? Então, primeira coisa, terceira pessoa, eu registro. Ela ou ele é, e aí eu ponho isso que me incomoda. Na segunda pessoa, existe um diálogo. Né? O que você quer? Se, como disse a Mari, eu somos aprendizes da vida, se uma pessoa está me incomodando, naquele momento ela é minha professora da vida, ela está me trazendo uma lição. Em vez de eu ficar bravo com a pessoa, eu logo pergunto, mas você, que lição é essa? Me diz, qual é o aprendizado? O que você está querendo me ensinar? Porque o professor ensina. Né? E aí eu fico aberto, abro o canal da intuição para ver o que pode ser que isso está me ensinando. E eu anoto isso, eu registro isso. Né? Depois eu visto o sapato da pessoa. Quer dizer, se eu estivesse no lugar dela, né, por que será que essa... Qual a intenção positiva? A neurolinguística usa muito isso. Né? Por que a pessoa... O que ela quer de bom para ela fazendo aquilo? Aí pode ser que venha algo também nesse campo. Né? E, por fim, eu esqueço essa história com essa pessoa e aí só fico com o adjetivo que me incomodou. Eu procuro em outra área, não na relação com ela, muitas vezes seja trabalho, seja família, seja afetivo, mas eu vou procurar em outra área o que me incomoda nessa pessoa, mas que eu também sou igual em outra área, nesse mesmo adjetivo. Quando eu percebo e me dou conta e tenho um insight, falo, puxa, mas não é que naquela outra área eu também faço igual? Uhum. Então, nessa hora, segundo essa teoria, energeticamente, aquela energia projetada volta para mim. E dentro de mim eu posso transformar. Por isso que na natureza eu não posso transformar o outro, mas eu posso me transformar. Então, a ideia é você acolher a sombra e transformá-la dentro de você. Então, em linhas bem gerais, quando você tem um caso prático, é mais fácil e aí dá para conduzir. Eu fiz algumas experiências no rádio, no programa de rádio, onde isso é possível e o resultado é fantástico, mas a gente precisaria realmente de mais tempo. Né? Então, assim, a estrutura é essa que eu disse. Na prática, né, tem até um livro que se chama Visão Integral, do Ken Wilber, e ele tem também essa descrição desse exercício no meio dele, né? Mas o resultado é fantástico, porque a ideia é você reintegrar em você, acolher e transformar essa energia. Né? Porque, segundo a teoria de Jung, tudo que acontece no planeta, nós temos uma participação. Então, não adianta dizer assim, não, aquela guerra lá, não sei onde está acontecendo, não tenho nada a ver com ela. Tem. É, tudo que você reprime, que você não olha para a sua agressividade, para a sua raiva interna, ela vai sendo projetada. Né? Como... A mesma história das nuvens, né? Ou da poluição. Ah, não, eu não... Não, a poluição de um outro país pode influenciar aqui, porque tem todas as questões dos movimentos, né? Da atmosfera. Então, é mais ou menos semelhante nesse contexto. E o resultado é muito produtivo. Genial. Espero que a Mariana tenha... Eu estou aprendendo pacas aqui. Na semana passada, você exercitou um pouco a gente aqui. Foi bem, bem interessante. É bem interessante. Ô, Mari, eu estou vendo que você está trocando mensagens aí com o pessoal do chat. Tem um evento desculpa, paralelo. Maurício, no chat. Desculpa, esse é meu lado tem um controlador. Evento paralelo. Tem um evento paralelo. Com medo de que não vai dar tempo de responder para todo mundo. Não, eu ia aproveitar esse papo que você está tendo aqui no chat, porque alguém citou a Escola da Ponte, o Zé Pacheco aqui. Existem várias iniciativas muito interessantes na área de educação que são...
que são bem elaboradas, fogem um pouco dos padrões. O Zé Pacheco certamente conduz algumas, na Escola da Ponte é uma delas, acho que tem outras muito interessantes. Mas o que eu queria trazer para cá, no filme, quem assistiu o filme vai se identificar com isso, a grande maioria das pessoas que testemunharam no filme são dessas escolas interessantes, né? E o que me preocupa, e aí essa é a reflexão que talvez tire um pouco o sono das pessoas, é que a escola tem um papel importante na sociedade hoje, né? De formação ou de deformação, seja lá para que lado a gente queira levar a conversa, né? E a sociedade está precisando de alguma coisa bem efetiva, né? E talvez a escola não esteja sendo tão efetiva quanto a gente esteja necessitando, apesar da história ser longa, né? Mas a sociedade me parece estar precisando de algo não só importante, mas urgente, assim. Daí eu, não sei, jogo a questão para vocês. Para a Mari. É, já está ali. Ó. Sem dúvida, assim, acho que a gente precisa de uma resposta diferente, mas como você falou, Maurício, tem muito, eu estava aqui enquanto você estava falando, eu estava tentando lembrar de alguns, tem muito projeto e muita coisa bacana acontecendo, e muita coisa acontecendo aí no Brasil. Então, assim, eu queria, até para as pessoas que estão ouvindo, incentivar, por exemplo, tem, não sei se vocês já ouviram falar do site do Porvir. Então, o Porvir é, assim, se a gente quer falar de educação e inovação, para mim, lá é uma fonte muito bacana para olhar e para se motivar. E tem o pessoal também, o André Gravatá, que a gente até falou, que ele está escrevendo um livro super inspirador, que é o Educação Volta ao Mundo em 12 Escolas, e é bem focado no Brasil, e ele tem um blog que é educa-ação.com, que eu super recomendo. Então, eu acho que, embora assim, tenha muita coisa para ser mudada, o desafio é grande, tem muita, muita coisa acontecendo, muita coisa bacana. E sabe o que eu pensei? O próprio Schumacher, você podia falar um pouquinho, qual que é a proposta? É, você está aí? É, então, o Schumacher é, assim, para vocês terem uma ideia, eu sou avaliada por esse meu diário. Um dos meus pontos vem da minha capacidade de escrever o meu diário. Esse rabisco aí? Esse rabisco. Esse rabisco aí que você mostrou? Esse rabisco, olha, eu vou mostrar outro dos meus rabiscos. Mostra aí, mostra aí. Nossa, eu já tô me sentindo íntimo já de ver seus rabiscos. Aqui, olha outros dos rabiscos. Então, assim, o Schumacher é um lugar super inovador, que atrai gente do mundo inteiro. É uma das escolas que o André e o pessoal, a equipe dele, assim, a equipe que está trabalhando junto nesse projeto vai trazer como uma dessas experiências inovadoras. É, a gente, para vocês terem uma ideia, a gente limpa, a gente é responsável pela limpeza da escola, de trabalhar na cozinha. É, realmente é uma vivência comunitária e eu acho que isso é um processo super bacana. Eu já falei da questão das comunidades de aprendizagem. É realmente lugares que têm essa proposta onde você não está apenas aprendendo quando você está na sala de aula, mas que toda a interação na universidade, aqui no nosso caso, é uma possibilidade de aprendizagem. Então, e a história assim, a gente do Satish? Faz jardinagem, aí vem alguém, o Satish Kumar, que eu também super recomendo, assim, infelizmente não tem muita coisa dele em português, eu estou traduzindo um livrinho dele que eventualmente a gente vai levar para o Brasil, mas ele é uma pessoa extremamente inspiradora e ele é o fundador do college e ele está sempre por aqui, então é uma oportunidade constante de aprendizado e de... Conta um pouco a história dele. É uma Mari. Sem dizer que é uma educação integral... Conta um pouco a história do Satish. Ah, o Satish é um ser humano inspirador. Ele foi com 9 anos, ele foi virou monge do jainismo, que é uma religião da Índia. Com 18 anos, ele viu que ele não queria ser monge, porque ele se inspirou muito pela questão da reforma agrária na Índia e pelo Vinoba, que era um dos... enfim, seguidores, o braço direito de Gandhi. Ele se juntou a esse movimento do Gandhi na Índia, e quando ele tinha, sei lá, 24, 25 anos, um ativista inglês de 80 e poucos anos foi preso, e ele lá na Índia, ele falou, não posso ficar sentado aqui enquanto um ativista desse tamanho vai preso, e o Satish, então, com um amigo, decide que eles vão andar da Índia até
os Estados Unidos para protestar contra a bomba atômica. E o Vinoba, que era o mestre dele na época, fala assim: acho ótimo, mas vocês têm que ir sem dinheiro e vocês não podem pegar carona, têm que fazer tudo a pé. É lógico, só de Londres para os Estados Unidos eles tiveram que pegar um barco, mas o resto eles tiveram que fazer andando. Nadar, né? Então, por 2 anos eles andaram da Índia. Mas conta assim, não, mas peraí, conta a história. E aí o Satish, enfim. Mas aí, assim, a primeira, ele saindo da Índia, qual que era a fronteira, a primeira fronteira? Primeira fronteira que o Satish encontra a fronteira com o Paquistão. Que estava em guerra, certo? E o Paquistão tem uma história antiga de rivalidade. E o amigo dele foi se despedir dele na fronteira e chorava. Ele falava: Satish, leva um sanduíche, pelo menos, porque você vai chegar lá, ninguém vai te dar comida. Vocês não vão ter o que comer, já vai. E o amigo, desesperado, ele falava, o Satish falava para o amigo: olha, se eu fizer isso, eu vou estar começando a minha viagem já contradizendo o que eu me propus a fazer. Eu não vou estar sendo honesto com os meus amigos do Paquistão, porque se eu tiver isso, eu já vou estar desconfiando. Imagina, eu cruzo a fronteira, tem alguém do outro lado que me espera e fala: olha, mas eu trouxe um sanduíche por acaso. E o Satish, muito, né, ele é um ser humano muito doce, com toda a doçura, falou para o amigo dele, o amigo chorando, desesperado: Satish, pelo amor de Deus, leva o sanduíche. E o Satish não levou o sanduíche. Quando ele cruzou a fronteira do Paquistão, tinha uma pessoa esperando ele do outro lado, que tinha escutado na rádio a história desses dois indianos malucos, e ele queria muito que o Satish ficasse na casa dele, e fez todo, foi maravilhosa a experiência no Paquistão. E o que o Satish diz é que o grande aprendizado, e o que foi muito bonito, é que ele não saiu da Índia como indiano, ele saiu como ser humano. E quando você vai pela vida como ser humano, você encontra outros seres humanos. E é isso que eu acho muito bonito. Se ele tivesse ido como indiano, ele ia encontrar paquistanês. Se ele tivesse ido como muçulmano, como hindu, ele ia encontrar muçulmano. Como ele foi como ser humano, ele encontrou ser humano. Então, assim, ele é uma pessoa muito inspiradora e criou uma escola aqui na Inglaterra, e criou o Schumacher College, e ele está criando tudo o tempo todo. Oh, o Newton está dizendo aqui que ele tem muito orgulho de você, viu, Mari? Você virou uma referência para ele. Viu? A recíproca é verdadeira. Embora essa frase seja meio fora de fashion, eu também tenho muito, muito orgulho do Nilo. Mesmo com seus rabiscos. Sem dúvida. Mesmo com seus rabiscos, você está bem, tá em alta. Mesmo. Então, tá vendo? A gente tem que se permitir fazer rabisco, Maurício. Eu tô me liberando aqui com esses papos aqui. Libere-se, faça rabisco, compra uma canetinha de cor e caderno vai sem rabiscar. Linhas. Caderno sem linhas. Parece que não, mas são essas pequenas atitudes, né? Você já compra um caderno sem linha. E canetinhas, você já pode fazer o seu diário em vez de... Porque, assim, sinceramente, os cursos que você já fez, que você levou o caderno de adulto, escreveu pequeno, apertado, linha após linha, que você pegou de novo para ler e para estudar? Qual a frequência? Não. É isso. Então, essa é... É por isso. Por isso essa nova proposta aí já trabalha com os dois hemisférios. Bacana, né? Isso tão muda simples, tudo. Né? Tão simples. Tão simples. Olha, a Mariana está falando que você está fazendo bullying comigo, Maurício. É verdade, Mariana. É isso mesmo. Rabisco. Olha, está chamando o meu lado criativo de rabisco. Mas como eu trabalho? Mariana, eu não estou fazendo isso. Emocional. Eu não estou fazendo bullying. Eu não estou fazendo bullying com ninguém aqui. Mas do fato é o seguinte: eu sou o único homem que está no estúdio hoje e a mão é a minha mão que comanda o teclado. Entendeu? E olha, gente... mas o poder da tecnologia faz com que eu possa ler o que as pessoas estão escrevendo. E um homem hoje em dia tem que aproveitar, porque não são muitos momentos que ele tem o comando. Entendeu? Então, eu estou aproveitando. Ó, a Mari referenciou o André Gravatar, e a gente entrevistou o André nessa viagem que ele está... A gente entrevistou o André, estava recapitulando aqui no episódio número 42 de uma série que a gente faz às terças-feiras, aqui chama Best of X, Melhor do Mundo X. Pedacinho. Dia 28 de agosto. Ele... É genial essa entrevista, porque... Ele e o Edgar Gouveia estiveram aqui e vale a pena dar uma olhada. Está no YouTube, Best of X, episódio 42. Que bacana. O André conta dessa viagem que a Mari... Os mundos se cruzam, né? Nossa. Assim, é impressionante como as coisas acontecem. Né? Os mundos se cruzam e você recebeu ele aí e ele contou um pouco da viagem que ele estava para escrever o livro. Ele e 12 amigos, é isso, Mari?
Não sei se são 12 amigos, eu sei que são 12 iniciativas, e eles são 5 ou 6, será? Eu acho que são um pouco menos. Eles até, vou fazer uma propaganda aqui, tá, gente? Dá uma olhada, porque eles abriram no Catarse, que é esse, para captar fundos de crowdfunding, para conseguir fazer o livro, porque eles também querem fazer open source, dá para todo mundo que quiser, então... Está a fim de doar, contribuir para um projeto. Esse é um projeto que é muito bacana. Muito legal. Meninas, eu adorei ter vocês aqui, viu? Daria para ficar falando mais, conversando aqui, mas... Impressionante. Isso que nós nem falamos. Uma coisa que eu queria também que você colocasse, acho que a Mari falou de Auroville, colocar o Matrimandir, né, Mari? Que acho que é uma referência quando você fala em meditação ou... de concentração. Então, eu acho que lá é um lugar assim, inspirador. Que eu tava pensando. Queria rapidinho só responder para a Adri Mendes, porque ela está aqui super participando. Adriana e realmente, Mendes. Ela fala que ela acha que a sociedade está numa onda diferente de fazer tudo que a gente tem falado, a sociedade está começando a se voltar para uma proposta mais inovadora, e eu acredito que sim. Isso me motiva bastante a continuar na área de educação. Então, Adri, acho que é isso mesmo. Adriana Mendes está grávida de gêmeos. É ela, não é? Acho que é ela. Adriana. Parabéns. Mendes, se não é ela, agora é. Se não era o Milton Brando, agora é. Se não, Adriana, me desculpa. Se não é você, eu achei que era uma amiga nossa. Tá bom. Aqui, Matrimandir. Esse, olha que lugar inspirador, onde essa francesa que a Mari falou, né? Imagina que esse é um lugar onde... Você é muito especial, que auxilia aí nesses processos. Acho que é um símbolo, é o ponto zero dessa cidade, onde normalmente a Mari diz que os centros da cidade eles são agitados, né? O Marcelo falou isso também aqui, acho que no primeiro encontro que teve. E que essa referência a zero é o lugar de silêncio, onde nós podemos acessar, independente dos nossos caminhos de educação diários, já que a vida é uma escola. Abrir o olho, as lições do dia estão prontas para cada um. Estão prontas para a gente viver, né? Isso. E se você estiver centrado, ou testemunha de tudo isso, você acaba percebendo qual é a lição que está por trás. Muito legal. Percebendo significados, propósitos, dando novas respostas, enfim. E a minha gratidão, viu? Eu queria agradecer muito, porque esse encontro com a Mari, que nem estava previsto, já me deixou essa semana super... A semana inteira eu fiquei feliz, né? Agora é papo de mãe. Agora é papo de mãe. Fiquei feliz, Mari. Eu que fiquei feliz de poder mediar essa conversa com vocês duas, viu? Que daria para levar um bocado de tempo aqui ainda. Obrigado, viu? De novo, Demar. Muito bom. Muito bom mesmo, obrigado. Mari, muito obrigado, viu? Maurício, obrigada. Foi ótimo, obrigada. Foi muito bom. Me senti um pouquinho aí no Brasil e não sei se deu para matar ou aumentar a saudade. Eu vou ver daqui a pouco, amanhã. Eu vou sentir os reflexos, o efeito ressaca. Escuta, dá para... Foi maravilhoso. Dá para pegar um pub aberto ainda, não? Olha, acho que já tá tarde. Acho que o povo já foi dormir, porque aqui já é meia-noite e 10. Pode ir. Tua mãe aqui não tá ouvindo. Fica tranquilo. Obrigado, viu, meninas? Muito obrigado. Obrigada a vocês. Gratidão, aí. Maurício. Muito obrigado. Olha, muito bom. E vocês estiveram com a gente aqui no chat hoje, que rolou aqui um evento paralelo. Muito obrigado, viu? Foi muito legal. Semana que vem a gente se encontra de novo, pessoal. Um beijo a todos. Um beijo. Boa noite. Um beijo.